aqui é o Alecraft, começo mais um vídeo. E hoje eu vou mostrar a vocês como fazer um sofá e uma geladeira. Meu Minecraft, meu celular tá muito bugado, mas do mesmo jeito eu vou fazer esses vídeos. Então, primeira coisa, vou fazer logo a geladeira, que é mais fácil, né? Então, primeiro você pega um bloco de quartzo, depois você vem aqui e pega o liberador, um botão, vai aqui de novo, pega uma porta. Qualquer uma porta aqui, pega o bloco aqui, bota, aí depois pega o liberador, e bota, aí bota aqui mais 2 blocos, aí você quebra de baixo e bota o botão aqui, ó. Esse. Então já tá feita a geladeira, galera. E depois tudo botar. Não se preocupe se você botar assim. Tanto faz, dá no mesmo. Quando você apertar, vai sair. Então lá dentro, se você quiser botar alguma coisa, você botar aqui, vou botar esse mato aqui dentro. E se você quiser, eu jogo pra você, ó. Aí já vou dar uma parada aqui pra pegar logo os blocos do sofá e já volto. Então, galera, depois pega a escada aqui, ó. Essa escada, uma escada, um salpão de madeira de ferro, um trilho e um carrinho, e qualquer um bloco mesmo. Aí eu pego esse bloco aqui, boto aqui na frente das três escadas. Aí antes de você botar os trilhos, você pega e bota o salpão aqui, fecha ele. Tanto faz a posição que você bota, mas que ele fica assim. Aí você pega o trilho agora, bota aqui. Depois você pega o carrinho aqui, ó. Aí você dá uma baixadinha aqui e bate. Aí você depois tira. Você pega isso aqui, ó, bota. Aí faz a mesma coisa, ó. Aqui e aqui. Aí baixa mais um pouco aqui, ó. E vai pra frente e empurra. Aí depois você dá uma olhada. Pra ver se ele tá todo encaixado mesmo. Até que esse aqui tá meio um pouquinho de nada. Eu vou dar uma encostadinha só. Pra você ver, foi demais, mas eu vou fazer o mesmo nos outros. Pronto, deixa mesmo. Oi! Espera aí, viu, galera? Então, galera, depois que fiz todos aqui já, você pega um tapete. Um tapete aí. Qualquer uma cor mesmo, vou botar esse vermelho. E pronto, tá? Pronto, tá seu sofá. Você pode fazer isso na sua casa. E então, galera, se você gostou aí, deixa seu like, se inscreva aí. Se inscreva e também comente.